foca aqui em mim. Foca em mim. Eu tava aqui examinando esses testes de hoje em dia. Isso pode ensinar pros seus meninos, boy. Porque isso aqui é uma influência do demônio. Pra que seus filhos nasçam viado. Agora essa desgraça aqui tem que ser... Quando é o canal que... Porreta, o diabo do YouTube vai tira do ar. Aí quando é um diabo de um desenho desse, que se não pode dar o cu, um menino pequeno, eu sou mesmo, meu filho assiste um negócio desse que eu quebro de pau. Aí, meus amigos, o que eu queria falar pra vocês é o seguinte, que as empresas, tirem esse diabo desse desenho de merda e bota desenho de verdade. Eu vou dizer um desenho bom pra vocês meninas assistirem. Não é essa merda aqui não. O desenho bom que o menino acerta, bota Dragon Ball. Que é o bicho dando Kamehameha. Naruto. Que é o bicho falando. Deixa eu ver. Bota Jack. Boneco assassino. Sabe por que bota esses desenhos? Porque Naruto, o boneco, o diabo do boneco, vem assim. Dá uma kunai que arranca a cabeça. Eu acho bom esses desenhos, mano, porque quando o boneco vem de rei, arranca as pedaças, arranca as tranquias, arranca os tendão, o que te remela, arranca tudo. E no dia que eu assisti Dragon Ball Z, ali é desenho demais, porque os cada um Kamehameha, o cara despedaça todo, mas me arrastando árvore, pega de pau, quando chega no carro. Ha! Agora, meus amigos, eu fico imaginando. Foca ali. Esse desenho. Ele vai ensinar o carro, seu filho. Vai ensinar a beijar na boca. Um mágico com o outro. Isso é desenho de fresco. Agora, na minha época, não. Na minha época, o desenho era pauleiro. O pica-pau, doido. O pica-pau, quando ele botava aquele diabo daquele. Por que não que o pica-pau separava? Por que não que. Por que, pô? Que a porra do pica. Aí, meus amigos, isso é que era filme de desenho. O cabrunco. Eu tô buceta. Tudo bota canal bom. Bota canal bom. Quer que eu grave vídeo? Bota canal bom. Hoje. Canal bom. Essa miséria. Deixa essa desgraça aí. Eu quero evitar mais. Quero falar mais. Vira essa outra miséria, mano. Isso é canal pra viado assistir, é? O viado já tá no hospital, quase morto. Porque deu cu demais. Pegou AIDS. E o tempo de abrebrejo. Aqui tá bem bom. Aqui é bom. Piraca do Caribe? O homem... Eu não sei se fica assistindo. Mas é bom. É bom, mas é bom. Olha, as espadas do nego. As espadas, tá bom? Tchau! Vai! Bota essa desgraça em porquê pra me entender, rapaz! Bora ver, é tchufu, tchufu, tchufu! Isso! Isso é ótimo! Esse filme aí é ótimo! Deixa eu ver se tem nada aqui, tem nada. Esses filmes são ótimos! Essa... Vou falar desse outro filme. É o que, hein? Outro filme bom mesmo. Eu tô falando nada com nada porque eu me empolgo, às vezes eu me empolgo. Aí é por isso que eu me empolgo, pô, porque eu me empolgo. Que? Aí vem e bota filme bom pro cara assistir e bota aí filme de fresco. Agora Jurassic Park. Jurassic Park é o cão. Tem aquele fica. Amigo! Tu é doido! Aqueles bichos são um cão! Essa merda ainda tem para segurar o nome daqui, é isso. Eita, miséria! Tá bom, já em 4 minutos já. Deixa eu completar os 16. 4 minutos? Deixa eu completar os 16. 16? Minutos. Ah, fé. Tira esse filme, né? Fosse menos boneca assim, tchau. Game of Thrones, a batalha não. Do Satanás. Com as próprias mãos, The Rock. The Rock? Com The Rock?
É com The Rock mesmo? Bota aí, vai. Bota pra gravar. Agora. Aqui, meus amigos, também é filme. Aqui é um filme poleira. Aqui é um filme de homem. Aqui é um filme que eu satisfaço pros seus amigos, seus clientes, pros seus irmãos. E aqui, meus amigos, aqui é um filme. Aqui é um filme. Ok, ok, tá. Ok, tá. The Rock. Que The Rock? The Rock, eu sou fã de The Rock. Se eu fosse a mulher, deixaria ele chupar meu cu. Eu sou fã. Nós temos uma tradição. Bota pra gravar. Tá gravando, miséria. The Rock chegar com um taco desse na tua cara de frente pra tirar satisfação com tu, doido. Tu corre e te pega com o teu cu. Taco. Pega o taco que é todo em dentro. Aí sim é um homem de respeito. Bota no filho, foca no filho. Não, mano, eu foco no filho. Esse galinho é um miséria, esse galinho. Botou os cabos pra tocar. É o cabo, rapaz. Se eu for The Rock, eu fazer a mesma coisa. Só que ia ser diferente. Não ia ser com pau, não. Ia dar um tiro. Um tiro com a dose, nadinho. Ih, galinho miséria. A sorte que The Rock ainda é bom. The Rock ainda é bom. The Rock tem satisfação. The Rock. Se eu tivesse dito com minha faca, miséria, eu arrancava tuas tripas. Homem bonito, mas eu sou viado não, mas homem bonito. O bicho é um touro, meu amigo. Ó, vai encaminhando. Aí vocês falam por que, de onde é essa parte do filme, por que começou essas histórias. Esse galinho miséria botou bem uns quatro pra dar uma pizza. E o homem escapou, você que comeu o bicho, mas ainda saiu com a costela quebrada. Mas tá cola e pisa. Pelo muro. Você tá vendo esse televisão, esse cara ia ver pau. Você? Ué. E as drogas que vem no seu cassino? Aonde você consegue pro cassino agora? É droga. Ele vende droga. Tá comprovado. Ele vende droga. É porque ele é safado. Tem que ser do seguinte modo. Um cassino é uma máquina de imprimir dinheiro. Por que eu me arriscaria a vender drogas? Você era o dono da cidade. Agora isso mudou. Sério, a única coisa que mudou aqui é que você vai acordar amanhã e colocar esse distintivo bonitinho. Doido, se eu fosse The Rock aí, doido, dá uma paulada nisso, é? Morri! Vou matar, ó. Vou matar. Olha o braço do menino. Olha o rosto desse homem. Olha. Isso é um cachorro? Isso é uma... É aqueles cachorros de cadeia? Tá bom, menino. Então para de falar The Rock porque The Rock é foda. Mas não, mas eu vou parar não, eu vou continuar. Mas ele tá merecendo a paulada, segura. Ele botou quatro cabas da pizza no cabo, rapaz. Senhor, conserte a sua lanterna. É o último aviso. Qual é o problema da minha lanterna? Um homem é assim, um homem de verdade faz isso. Olha aí o que o homem faz. Agora se fosse um homem de bicha, bicha, homem, homem, bicha. Bicha, homem. E aí, agora eu vou usar um negócio tua. A parte que tu me pediu o like eu tirei. Ok. Ai, pedi like no inferno. Tá gravando agora? Agora eu tô. Ah, você é maldito. Vai, pede like. Hein? Já acabou de falar? Já, velho. Você já acabou de falar? Já. Eu dei pausa de novo. Maldições!